how many of you have ever received unfair treatment jesus said it is impossible that no offenses should come do you have the right to be offended offense is a snare a trap an offense is the bait of Satan? The bait of Satan, John Bevere's best selling book, has changed lives all over the world. God's word, his promise, will always come to pass as long as you don't get offended. And now, John Bevere Ministries presents The Bait of Satan Curriculum, a 12 part series designed to free you from the snare of offense. What you do with the offense will determine your. Certo, eu quero que você abra sua Bíblia comigo, por favor. Em dois lugares, Lucas capítulo 17, e então coloque o marcador em Mateus capítulo 24. Então Lucas 17 e Mateus capítulo 24. Como você sabe, teremos 12 sessões de 30 minutos, um pouco menos, sobre a isca de Satanás. Agora, em Lucas 17 eu quero começar lendo apenas um versículo, depois nós voltamos para essa passagem. Verso 5, nós lemos e os apóstolos disseram ao Senhor: "Aumenta a nossa fé". Agora, esta é a parte final do ministério de Jesus, e você tem que entender que esses caras, o tinham visto levantar os mortos, eles viram ele abrir os olhos do cego, viram abrir os ouvidos de quem nasceu surdo. Eles o viram Fazer os aleijados andar, eles o viram alimentar cinco mil pessoas com alguns pães e peixes, o viram acalmar uma perigosa tempestade, mas ainda assim, nenhum desses milagres os fez clamar e dizer: Senhor, nós vemos que há muita dúvida, precisamos de mais fé. O que eu quero perguntar é: o que foi isso que fez esses discípulos pedirem, Senhor, aumenta-nos a fé? Eu vou ser muito honesto com vocês. Esses caras não disseram apenas: Senhor, aumenta-nos a fé. Eu acredito. Que se nós estivéssemos lá, Jesus fez uma declaração para eles, e depois dessa declaração, ele Senhor, aumenta-nos a fé. Desesperados. Qual foi essa declaração? Volte para o verso 3, e você verá. Jesus disse: acautelai-vos. Se seu irmão peca contra você, repreenda-o, e se ele se arrepender, perdoe-o. Agora veja o verso 4: E se ele peca contra você sete vezes em um dia. Uau! E sete vezes num dia vem para você dizendo, eu me arrependo, você deve perdoá-lo. E então os discípulos, eles clamaram, Senhor, aumenta-nos a fé. Então não foram os milagres, foi simplesmente quando Jesus disse, quando seu irmão pecar contra você, perdoe-o. Agora, Jesus faz essa declaração no primeiro verso. Então ele disse aos discípulos, é impossível que não venham ofensas. Repita comigo, ofensas. Agora, a ofensa... No grego, é uma palavra antiga grega que é escândalon. Repita isso comigo, escândalon. Esta é uma palavra grega antiga usada para descrever o gatilho da isca que os caçadores usavam para pegar pequenos animais e pássaros. O caçador colocava a isca no escândalon, no gatilho, como chamamos hoje, e o animal pegava, ou o pássaro pegava a isca e a gaiola fechava, prendendo ou matando ele. Desta forma, uma ofensa é a isca de Satanás para pôr você, o crente, sob o cativeiro dele. Estão vendo isso? Agora Paulo confirma isso quando ele escreve a Timóteo. Eu vou ler para vocês segunda Timóteo, capítulo 2, versículos 24 a 26. Paulo diz: "E um servo do Senhor não deve brigar, mas ser gentil com todos, capaz de ensinar e paciente. Em humildade, corrigindo aqueles que se opõem a ele," Na expectativa de que Deus lhes conceda arrependimento para que possam conhecer a verdade. Agora veja o 26, 2 Timóteo 2, 24 a 26. Ele diz: e para que eles possam voltar a seus sentidos, repita, voltar a seus sentidos, e escapar da armadilha ou laço do diabo, tendo sido feitos cativos por ele, o diabo, para fazerem sua vontade. Então, Paulo diz: aqueles que se opõem, aqueles que se ofendem uns com os outros, são feitos cativos de Satanás para fazer sua vontade. Agora, o que assusta é que a maioria das pessoas que estão na armadilha da ofensa não sabem disso. Porque é isso que Paulo diz para que possam voltar aos seus sentidos, porque se soubessem que estão presos, não ficariam lá. Eu estou pregando, é melhor você dizer amém. Estão pegando. Então, a coisa que eu descobri, eu preguei essa mensagem por todo o mundo, em todos os continentes, só não preguei na Antártica ainda para os pinguins, mas veja, eu, eu digo a vocês, eu descobri algo que a maioria das pessoas que estão ofendidas nem percebem que estão. Em toda a conferência onde eu preguei essa mensagem, de 50% a 80% das pessoas responderam, dizendo eu estou ofendido, e a maioria nem sabia que estava, até que a verdade veio. Estão comigo? Veja um caçador. Para conseguir pegar a presa, tem que colocar uma armadilha inteligente. Se você deixar a armadilha óbvia, não vai pegar nada. Se você decidir pular, se pular dentro da água, com um anzol na mão e disser, ei peixe, eu vou pegar você, ele não vai nem prestar atenção. Se você preparar uma armadilha e deixá-la bem óbvia, o animal não vai pegar aquilo. Satanás não é diferente. Ele é muito astuto, ele é muito, muito astuto, muito sagaz. E ele sabe que a forma como ele pode te fazer cativo. Não é colocando uma armadilha óbvia? É fazendo algo muito sutil? Isso se chama ofensa? Repita, é estar ofendido. Esta é a isca. Agora vá comigo para Mateus capítulo 24. Mateus 24. Agora, em Mateus 24, Jesus está falando dos últimos dias. Deixa eu perguntar aqui: quantos acreditam que estamos vivendo nos últimos dias? Posso ver suas mãos? Ok, isso é algo sobre o que não precisamos falar muito hoje, certo? Ou seja, estamos vivendo os dias e a estação da volta dele. Agora os apóstolos, os discípulos disseram a Jesus: Disseram: Quais serão alguns sinais da sua segunda vinda? Qual será a evidência que você realmente está voltando? E Jesus começa a listar algumas coisas que acontecerão na terra entre o povo de Deus. E um dos sinais que ele listou, eu achei muito interessante, é encontrado no verso 10. Ele disse: E então muitos, repita muitos. Agora, a palavra grega aí para muitos é a palavra POLUS, que significa o seguinte: muito, muitos e grande. Esta palavra de forma nenhuma implica em poucos ou alguns. Significa uma grande parte de alguma coisa. Entendem? Então, o que ele está indicando aqui é que haverá uma grande quantidade de pessoas. E eu posso dizer que eu tenho visto isso sendo cumprido. Porque em todas as conferências que eu ministro ao redor do mundo, eu já disse de 50 a 80 pessoas respondem a isso. Então vejo o que ele diz: então muitos ficarão ofendidos, repito, ofendidos. Trairão um ao outro e odiarão um ao outro. Agora, isto é uma progressão? Uma ofensa vai levar a uma traição? E a traição, se não for tratada, acabará levando ao ódio? E você diz: de onde você tirou isso? Provérbios capítulo 18, verso 19 diz assim: você pode ver depois, apenas ouça. Um irmão ofendido é mais difícil de ganhar do que uma forte cidade. Vou dizer de novo. Um irmão ofendido é mais difícil de ganhar do que uma forte cidade. Agora nos dias de Salomão, que escreveu o livro de Provérbios, o que as fortes cidades tinham ao redor? Muros e para que eles serviam? Vamos lá, você sabe, proteção. Aqueles muros eram feitos para manter fora as pessoas que lutavam contra você e também eram feitos para que você deixasse as pessoas a seu favor entrarem. Correto? Então, que Salomão está dizendo aqui? Um irmão, ofendido é mais difícil de ganhar do que uma forte cidade. Ele construiu muros. Agora, o Novo Testamento não chama de muros, ele chama de fortalezas. Segunda Coríntios capítulo 10 versos 3, 4 e 5 diz: Embora andemos na carne não guerreamos de acordo com a carne, quantos sabem que estamos em guerra? Fico feliz que um terço saiba, e quanto ao resto? Quantos sabem que esse não é um playground, é um campo de batalha? Muita gente usando vestido ao invés de usar uma armadura, amém? Ficam pensando em voar quando Deus diz preparem-se para a guerra? Boa pregação, amém? Eu ajudo você hoje. Só para saber que estão aqui, certo? Embora andemos na carne. Não guerreamos de acordo com a carne, pois as armas da nossa milícia, ele continua dizendo, não são carnais, ou seja, da carne, mas elas são poderosas em Deus para derrubar fortalezas. Repita, fortalezas. Agora, essas fortalezas são demônios na atmosfera? Não. Agora, há um ensino valioso em Efésios 6 sobre demônios na atmosfera, mas aqui Paulo não está falando sobre isso. Ele continua dizendo que são fortalezas. No verso seguinte, verso 5, ele diz assim. Lançando fora toda a imaginação e o sentido literal é esse? Todo o raciocínio. Lançando fora todo o raciocínio. Repita, raciocínio. E onde ocorre o raciocínio? Aponte para cá. Lançando fora toda a imaginação, o raciocínio e toda a altivez que se exalte contra o conhecimento de Deus. todos Aponte para a cabeça. Onde está o conhecimento? Ah, você está entendendo. E então ele diz. Ouça, trazendo todo o pensamento, repita pensamento, onde estão os pensamentos? Aponte para sua cabeça. Isso não é interessante? E trazendo todo o pensamento cativo, a obediência a Cristo. Agora, o que são fortalezas? Fortalezas são raciocínios ou processos de pensamento que são contrários à vontade de Deus. Amém, boa pregação. Eu estou ajudando você hoje. Vamos acordar nessa manhã de domingo. Amém? Ouça, eu sei que você está ouvindo, mas eu estou tentando te fazer rir, porque uma colher cheia de açúcar faz um remédio descer mais fácil. Amém. Eu descobri que Deus pode fazer coisas em sua vida, levar correção à sua vida, transformar sua vida, mas por um pouco de mel sempre deixa tudo melhor. <laughs> processos de pensamento, raciocínios, fortalezas que são contrárias à palavra de Deus. Agora, a palavra de Deus é, ouça, é um reflexo da natureza dele. A natureza de Deus é amor, repita, ele é amor. A Bíblia não diz que ele tem amor, ele é o amor. Boa pregação. Agora ouça, o amor de Deus sempre busca dar, dar, dar. Estão comigo? Quantos aqui lembram quando nasceram de novo? Posso ver suas mãos? Eu lembro quando eu nasci de novo e fui cheio do Espírito Santo. Sabe, eu ria e cantava voltando para a casa do culto. Eu acordei na manhã seguinte com um sorriso no meu rosto, pela primeira vez desde que eu era uma criança, em tempo de Natal. Eu estava tão apaixonado por todos. Sabe, não importa quem você fosse, eu amava você. Sabe, você amava todo mundo, lembra? Amava até sua sogra, lembra disso? Estão comigo? E então o que houve? Alguém fez algo com você que não foi bom, ou disseram algo a você que não foi bom, ou na verdade foi doloroso, fofocaram de você, falaram contra você. Ei, não foi um pecador? Foi alguém na igreja? Sabe, eu descobri algo que na verdade não é nenhuma grande descoberta. A pessoa que mais pode te machucar é aquela que está mais próxima de você. Por que é assim? Porque a nossa expectativa é maior sobre ela. Estão comigo? Se geramos expectativas sobre pessoas, então se não as alcançarem, terão me ofendido. Estão comigo? É por isso que aquele que mais pode te machucar não é um pecador e sim uma pessoa que está dentro da igreja? E muito mais um marido ou esposa ou um pastor? Porque a expectativa é maior. Davi falou disso em Salmos 55. Ele diz isso do verso 12 ao 14: Pois não é o um inimigo que me reprova, isso eu suportaria. Nem é aquele que me odeia que se exalta contra mim, pois dele eu me esconderia. Mas foi você. Um homem meu igual, meu companheiro, meu amigo íntimo. Juntos andávamos, nos entretínhamos e íamos com a multidão à casa de Deus. Aqui está um cara dizendo, eu ia com ele para a igreja, sentava do lado dele, a palavra vinha para nós. Ele era meu irmão e agora ele se levanta contra mim. Ele disse, eu suportaria muito mais se fosse alguém do mundo. Estão comigo? Veja, porque aquele que pode te machucar mais é quem está mais perto porque a expectativa é maior. Agora deixa eu mostrar algo a você. Digamos que aqui é a expectativa zero. OK, nossas expectativas para o mundo são mais ou menos aqui. Nossas expectativas com nossos irmãos e irmãs são mais ou menos aqui, certo? A expectativa com o marido ou esposa está aqui e a expectativa com o pastor está aqui. Estão entendendo? Agora ouçam com atenção. Se alguém faz apenas esse pouco, adivinhem, se é um pecador, ele foi uma bênção para você porque cedeu sua expectativa. Alô? Agora se alguém faz isso aqui, está na igreja, e sua expectativa está aqui, você foi ofendido nesse tanto? Se marido ou esposa só fizeram esse tanto, sua expectativa está aqui, uh, realmente te ofenderam? Se o seu pastor só fez esse tanto, se não apertou sua mão hoje quando você foi embora? Se não reconheceu seu dom profético? Então adivinhem, a ofensa é grande assim? É enorme. É por isso que a maioria das pessoas ofendidas na igreja sabe o que dizem. Ei, eu tenho pregado isso já faz 10 anos. Sabe o que dizem? Sabe o que mais? O mundo me trata melhor do que estes cristãos. Tá certo. Porque a expectativa no mundo estava aqui. O mundo fez esse tanto. Ei, eles são bons comigo. Aleluia. Certo, então. Então ele diz que muitos se ofenderão, trairão um ao outro, odiarão um ao outro. É uma progressão. Uma pessoa ofendida constrói muros. Agora, de muros levantados, adivinho o que vem? Eles não mais buscam dar, dar, dar. Os muros agora estão fazendo com que eles se protejam, protejam, protejam. O foco agora não é mais dar, o foco agora é proteger o que eu tenho. Agora eles se tornam como o um Mar Morto em Israel. Quantos sabem que há dois mares em Israel? Levante a mão: dois mares que são cercados pela terra de Israel. Você tem o Mar da Galileia e o Mar Morto. Agora, o Mar da Galileia está no norte. Ele recebe as águas que se originam nas montanhas de Cesaréia de Filipe. Elas descem até o norte do Mar da Galileia. Agora, o Mar da Galileia de graça recebe da parte norte, mas também de graça dá para a parte sul. De graça recebe, de graça dá. O resultado é que o Mar da Galileia é cheio de vida. Sabe, vida marinha, tudo isso, ele está cheio. Agora, as mesmas águas vivas que saem do Mar da Galileia, fluem pelo Rio Jordão e entram pela parte norte do Mar Morto. Mas o Mar Morto apenas recebe, ele não dá. O resultado é que cada pedacinho de vida que entra no Mar Morto morre, porque ele segura o que ele tem. o que Jesus disse de graça receberam de graça bem você quer realmente entrar na vida libere a vida que Deus te deu e você entrará na vida mas a pessoa ofendida diz eu fui machucado não quero me machucar de novo então agora mecanismos se levantam em sua mente em seus pensamentos no fundo do subconsciente me machuquei não quero machucar de novo então desenvolvem esses padrões de pensamentos raciocínios que são mecanismos que o protegem de se machucar de novo Então agora respondemos um pouco diferente. Respondemos ao redor da igreja e na igreja. Para nós é fácil irmos para outro lugar porque nos machucamos aqui, então vamos para outro lugar, vou falar disso depois. Agora ouçam aqui. Uma pessoa agora que levantou os muros é um candidato perfeito para a traição. Deixa eu dizer isso. A maioria das pessoas que eu encontro na igreja nem sabe o que é traição. Eles conhecem um aspecto muito limitado da traição, eu deveria dizer. Quando as pessoas ouvem traição, pensam em quem? Em Judas. Certo? Estão comigo? Deixa eu dizer a vocês o que é a traição. Traição é quando eu busco a minha proteção ou meu benefício às custas de alguém com quem tenho um relacionamento. Vou repetir. Uma traição é quando eu busco a minha proteção ou meu benefício. Às custas de alguém com quem tem um relacionamento? A traição é o abandono definitivo de um relacionamento. E se o traidor não se arrepender, ele mata completamente a relação. Estão comigo? Quando eu construir muros, se eu começo a ser pressionado, se a situação fica um pouco difícil, eu vou buscar proteger a mim mesmo, não importa a custa de quem. Estão comigo? Provérbios 18, verso 1 diz: Um homem que busca o seu próprio desejo se ira contra o sábio julgamento. O homem que construiu muros busca seu próprio desejo. Então ele vai trair a pessoa que aparecer. E se há uma traição no relacionamento, vai acabar levando ao ódio. Agora ouça com atenção: a Bíblia diz que quem odeia o irmão é um assassino. Eu quero ter certeza que você entendeu. Eu vou dar a referência para isso. A Bíblia diz em 1 João 3 versos 14 e 15: "Todo aquele que odeia seu irmão, repita, irmão, então você vê claramente que João não está falando a pecadores. Todo aquele que odeia seu irmão é um assassino. Não diz que ele é como assassino, diz que ele é assassino. Tá tudo muito quieto, você está aqui? Todo aquele que odeia seu irmão é um assassino e vocês sabem. Que nenhum assassino tenha a vida eterna habitando nele. Está claro? Está claro para uma pessoa e para o resto de vocês? Yeah. Agora deixa eu falar sobre o ódio. Quando as pessoas pensam em ódio, pensam numa raiva muito grande. Isso não é necessariamente o ódio. A Bíblia diz que Absalão odiou Amon, dois filhos de Davi. E sabe o que a Bíblia diz? Ele não falava nem bem dele, nem mal dele. Ele controlou o seu ódio. Ódio quer dizer falta de amor, ou seja, sem amor. É o espaço vazio sem o amor de Deus. Estão entendendo? Sabe, meditem. Ouça o que eu digo. Meditem. Em 1 Coríntios, capítulo 13, versos de 4 a 8. Medite nesses versos. Eu não sei vocês, mas eu tenho buscado excelência, especialmente... Nos últimos anos, e especialmente nos seis últimos meses, é no amor de Deus. Sabe, eu sou tão mergulhado no amor de Deus. É a força mais poderosa no universo inteiro. E eu estou convencido que a igreja para a qual Jesus está voltando é uma igreja que anda. Note que ele está dizendo aqui, e extravagante amor. Amém. O ódio não é visto necessariamente por emoções, palavras. Pode ser, é claro, porque a boca fala do que o coração está cheio. No entanto, pode ser disfarçado. Eu nunca me esquecerei de quando o Senhor expôs o ódio que estava em meu coração, na minha mente, emoções, o que quer que fosse. Havia uma pessoa que eu não gostava. E o Senhor me disse: Como vai ser quando você morar do lado dela no céu? <laughs> Quando ele falou, eu fiquei louco. Eu disse: não, ela vai morar do outro lado. E então eu percebi que eu tinha uma ofensa e que estava indo longe. Eles estão comigo? Vamos falar disso depois. Vocês estão aqui, certo? Só para ter certeza. Agora veja isso: verso 11. Então, repita, então. E o que então quer dizer? Quer dizer que depois dessa ofensa massiva, e muito dessa ofensa vai virar traição e ódio, certo? Veja, ouçam. São estágios que se passa. Alguns de vocês com quem eu falo agora podem estar no estágio inicial da ofensa. Alguns podem ter ido para o estágio da traição e outros já estão no estágio do ódio. E então Jesus diz: depois disso, depois de um monte de gente ofendida, ele diz: Muitos falsos profetas se levantarão e enganarão a muitos. Agora olhe para mim. Note que ele está dizendo aqui que depois dessa ofensa massiva, Haverá muito engano. Sabe qual foi a primeira coisa que Jesus disse àqueles caras quando pediram sinais da sua próxima vinda? A primeira coisa que saiu da sua boca foi: tenham cuidado para que ninguém vos engane. Ou seja, o engano será desenfreado. No livro de Timóteo, Paulo diz que haverá pessoas na igreja nos últimos dias que não só estarão enganando os outros, mas enganando a si mesmas. Uma pessoa ofendida engana a si mesma. O que Jesus está nos dizendo aqui é, é que a ofensa é o terreno fértil para o engano. Sabe qual é o problema que há com o engano? Há apenas um problema? E é o seguinte, ele é enganoso. Ou seja, uma pessoa que está enganada realmente acredita que está certa quando está errada? É o único problema com ela. Agora, de, de que Jesus chamou os falsos profetas? Vamos lá. Vamos. Alguém deve saber isso. Mateus 7,15: do que ele chama os falsos profetas lobos em pele de ovelhas. Note que ele não diz que são lobos em pele de pastores. Todos buscam um falso profeta atrás do púlpito. Ouça, eles podem estar lá, mas eu descobri que há muito mais falsos profetas ouça aí do que aqui. Isso é verdade. Eu não estou exagerando. Eles estão nos salões, nos mercados, dizendo às pessoas: você não devia ouvi-lo, você não sabe o que o pastor fez. Agora ouçam, ouçam, ouçam o que eu digo. Tem um avivamento aqui, eu fico vindo pra cá, ok? Agora ouçam: eu aprendi que esses predadores, eu estou falando de lobos, hienas, eles andam em matilhas. Ah, estamos entendendo. Agora ouça: eles têm um objetivo, sabe qual é? Isolar as ovelhas do rebanho. Existe proteção para a ovelha no rebanho? Mas se conseguirem que as ovelhas se separem do rebanho, elas serão carne para a mesa deles. Provérbios 18:1 Um homem que se isola busca seus próprios desejos e se ira contra o sábio julgamento. O que assusta é o seguinte, você pode estar numa grande igreja, ter uma grande família, mas o isolamento não acontece externamente, ele pode acabar externamente, mas ele começa bem aqui. Fortalezas. Agora você é um candidato para o engano. Lembre que o engano não vem com uma capa preta, vem com roupa de anjo, com roupa de crente. Vocês ainda estão aqui? verso 12 por se multiplicar a iniquidade o amor de muitos se esfriará repita o amor de muitos sabe o que assusta a palavra grega aí para amor não é a palavra filéu filéu é o tipo de amor que todos têm o mundo tem a igreja tem significa feição de irmãos há uma palavra grega para amor chamada Agape Agape é o amor de Deus que o mundo não tem Jesus disse esse é o amor que o mundo não pode receber Este é o amor que é derramado no coração dos crentes quando ele nasce de novo e é cheio do Espírito Santo a palavra que ele usa aí é Agapé, Jesus está dizendo que nos últimos dias, uma ofensa massiva não estará apenas na sociedade, mas o que ele está falando aqui, ele está dizendo que vai estar na igreja. E ele disse que o amor de muitos se esfriará, como cera fria. Ou seja, o ardente e passional amor de Deus em seu coração se tornará muito frio, e isso é uma coisa gradual. Ouça, você põe um sapo na chaleira, coloca ele naquela chaleira e liga o fogo a água começa a ferver e aquele sapo morre ele não pula mesmo podendo se você se você jogá-lo na água fervente ele pula para fora deixe-me dizer algo quando o amor de Deus começa a esfriar isso é aos poucos não é instantâneo você não percebe fique longe da ofensa porque ela é massiva e desenfreada Jesus disse que ocorreria massivamente nos últimos dias. Por isso você está vendo esse curso para que a Palavra de Deus te proteja.